Então, qual é o lance aqui? Foi uma dica de um velho amigo. O Hammerhead tem alguma coisa extremamente valiosa no escritório acima do bar. Tem vários caras lá. Se me virem, meu filho morre. Vou tirar eles de lá. E você se infiltra. Meu herói. Para, vai. Por favor. Esse sapato novo é horrível. O que foi isso? Hora da soneca. Hammerhead comprou um cofre impenetrável, enorme, para guardar seus itens mais valiosos. Tipo uma criança sequestrada? Sabe onde fica esse cofre? Não tenho detalhes, mas tem mais documentos para checar. Vai procurando. Tá ferrado, moleque! Você amoleceu com a idade. Idade? Oh, eu tô mais velho, mas não sou velho. Demorou pra vocês aparecerem. Vocês estavam na pausa pro almoço, ou sei lá? Dá a fim de correr? Tá me admirando, é? Não, eu só... Esquece. Eu posso me salvar? Não, não pode. Granada chegando. Somos uma boa equipe, Spider. Não se acostuma. Vocês estão lutando mesmo? Você primeiro, Spider. Achou a localização do cofre? Não, mas estou chegando perto. E com certeza ele prendeu meu filho lá. É, falando nele, tem uma conversa pendente. Não tem saudade disso? O quê? Gente atirando em mim e você roubando coisas? Eu juro que tentei melhorar. Achei um emprego que não envolvia invasão e roubo. Até comecei a usar o moletom no fim de semana. Eu reparei que você sumiu. Deve ter sido difícil. Ainda mais com o filho. Olha só, eu tenho que ir mais longe pra encontrar ele. Me deixa ajudar. Se a gente devia trabalhar junto... Tem coisas que é melhor fazer sozinha. Algumas. Eu te ligo se precisar de uma mãozinha.
Oi, MJ. Conseguiu alguma informação com aquele laptop? Ainda tô decifrando os dados. Deve ter alguma coisa logo. Legal. Enquanto isso, temos outra pista. Achamos que o Hammerhead prendeu o filho dela num cofre, mas não sabemos onde fica. Quando eu decifrar os arquivos, a gente pode combinar o meu arroz com o seu feijão. Não faz piadinha suja com isso. É difícil resistir com uma frase dessas, mas eu vou me segurar. Valeu, MJ. Me avisa o que descobri. Bom, tem um tempo sobrando. Vamos ver o que tá rolando pela cidade. Atenção, unidades. Ameaça de bomba ativa contra a testemunha da Mátia. A denúncia veio de Lennox Hill. Um dos velhos esconderijos do Hard deve ser aqui. Aquilo parece uma bomba. Tenho que... A internet está repleta. Tá logo ali. Preciso ter cuidado. Péssima hora para as mãos suarem. Deu certo? A contagem das secundárias começou. Tenho que ir. Vou ficar por aqui se tiver mais algum problema. Atenção, recebemos denúncias sobre a Mátia extorquindo civis. Dirijam-se à catedral. Peter, finalmente decodifiquei o laptop. Sabe aquele cofre que você estava falando? Achei um registro dele sendo entregue a um estaleiro perto do Hell's Kitchen. O menino deve estar lá. Valeu, MJ. Melhor avisar a Felícia. Ligando essa hora, ou você tá afim ou achou alguma coisa. Talvez o seu filho. Vou mandar o endereço. Me encontra lá. Relatando homens armados assaltando um comércio. O lugar fica próximo a Devil's Shelf. Uma das pinturas roubadas deve estar em algum lugar por aqui. A MJ acertou. O lugar tá isolado. Podem deixar o menino aqui por semana sem ninguém perceber. O lugar é esse. Tenho certeza. Se nos virem, já era. Temos que eliminar todos. Como antigamente. Quietos como um gato. Discretos como uma aranha. Ah. Se nos virem, podem matar seu filho. Temos que agir em silêncio. Caras vigiando aqui. Não vai ser fácil.
Muito bem. Tô aqui pra isso. Mandou bem. Vamos continuar. Ei, pessoal, aqui! Acho que faltam uns 7 caras. Um pra cada vida. Não vamos pisar na bola. Já foi mais um. Somos uma boa equipe, né? Ei, preciso de outro par de olhos. Acho que consigo separar eles. Dois pra lá e dois pra cá. Já foram todos. Tem vários lugares pra esconder um cofre aqui. Você procura nos containers de carga enquanto eu procuro naquele prédio. Felícia! O quê? Sinto muito pelo que o Hammerhead fez. É, bom. Ele já vai descobrir. Quem mexe com gato, leva arranhão. Tenho que ver os contêineres de carga. Ai, só um monte de caixa. Vou continuar procurando. Alguns contêineres têm tubos de ar. Pianos? Que aleatório. Nenhuma criança. Vamos ao próximo. Material de construção. Nenhuma criança. Ele tem que estar em um desses contêineres. Sable International? O que é isso? Uau. O Hammerhead tem armas da Sable? O que mais ele deve ter? Isso responde minha pergunta. Spider-Man, atire! Capangas do Hammerhead e armas da Sable. A mistura perfeita que eu nunca quis. Felícia, cadê você? VBPP da Sable. Queria saber onde estava mesmo. Felícia, você está machucada. Ah!
lança-mísseis, mini-metralhadoras. Por que vocês não roubaram da Sable? Merda! Cuidado! Nossa, foi por pouco. Droga. Tenho que me livrar deles e achar a Felícia. Vocês sabem mesmo como usar essas armas? Tá bom, pelo jeito sabem. BTB, lança-mísseis, mini-metralhadoras. Por que vocês não roubaram da Sable? Nossa, foi por pouco. Droga, tenho que me livrar deles e achar a Felícia. Tem vítimas demais agora. Vocês sabem mesmo como usar essas armas? Tá bom, pelo jeito sabem. E é isso. Vai ficar dolorido amanhã. Tá, hora de achar a Felícia. Ela disse que estava indo para aquele prédio. Felícia! O cofre. Felícia! Não, não, não. Tá de sacanagem. Diz que você não estava só me enrolando! Desculpa, lindo. Mas eu precisava de ajuda com esse trabalho. Você só queria o pendrive do Hammerhead. Toda a riqueza da Madia na palma da minha mão. Deu pendrives falsos pro Hammerhead? Acha que ele vai ficar bravo comigo? Então, o sequestro, o seu filho, era tudo mentira? Mentira é uma palavra tão feia. Prefiro chamar de invenção. Faz a coisa certa. Entrega tudo pra polícia. Olha, eu batalhei por isso. Aliás, o Hammerhead tem uma missão e não vai parar por nada. Pelo menos eu ajudei a atrasar um pouco. Eles acabaram com todo mundo! Vejam o cofre! Tenho que ir. Faço um brinde a você na Riviera. Felícia!
chefe, entramos. E? O pendrive já era. Novo plano. Tem um rastreador no pendrive. Achem ela e matem. E se ela for burro bastante pra ir à cobertura, tem uma equipe de prontidão pra explodir o prédio todo. E os outros pendrives? Eu não quero saber dos pendrives. Eu só quero ela morta. Certo, vamos achar ela. Se tiver um rastreador no pendrive, a Felícia tá em perigo. Tenho que achar ela rápido. Já deu saudade? O Hammerhead sabe onde você tá, ele vai te matar. Tem um rastreador no pendrive. Eu não te entendo, Spider. Eu passei a perna em você e agora tá aqui querendo me salvar. Como pode ser tão bonzinho toda hora? A questão não é ser bonzinho, é fazer a coisa certa. Você é tão talentosa. Eu queria que usasse isso pra ajudar mais gente além de você. É, bom, você já deve ter percebido, mas eu não sou assim. As pessoas mudam, Felícia. Te adoro, Spider. Vou sentir saudade. Espera, a sua cobertura, ele vai explodir tudo. Relaxa, eu ainda tenho minhas 7 vidas. Droga! Aguenta firme, Felícia. Tenho que ir. Vai, vai! Calma aí, Felícia. Uau. E ainda não acharam um corpo? Não. Acha que ela sobreviveu? Eu não sei, tipo, tudo é possível, mas é... Então, como se sente por não ser pai? Não, é sério. Na verdade, eu tô meio aliviado. Bom, eu já tenho muitas preocupações. É, tenho mesmo. Mas acho que você vai ser um pai maravilhoso. Na hora certa. Com a pessoa certa.